O vereador Sidney Ávila é o presidente da Comissão de Educação e Bem-Estar Social. Fazer de forma democrática, participativa, esse diálogo com a comunidade de Passo Fundo para buscar o melhor. Ambientalistas denunciam ocupação irregular às margens da barragem da Corsã. Nós conseguimos identificar gravíssimos problemas ambientais e principalmente em uma área que não pode e não deve ser ocupada. O vereador Aristeu Dalla Lana quer que trecho no interior seja asfaltado. Gradativamente, a gente vai levando 1,2 km de asfalto para cada distrito do interior. Definidos integrantes da Frente Parlamentar pela Reforma Política. Elegeremos o presidente, e evidentemente que já estou propondo o meu nome, né, para continuar na presidência, porque nós temos muito trabalho pela frente. Veja também quais são os vereadores que farão parte do grupo pelo fim da violência contra as mulheres. Eduardo Pelicioli, Gleison Consalter, Renato Tchecker, Rudimar dos Santos e Sidney Ávila. Estas e outras informações agora no canal da Comunidade. Boa noite. As comissões permanentes da Câmara Municipal já definiram os nomes dos vereadores que irão coordenar as atividades neste ano. Na SEBS, o pedetista Sidney Ávila foi escolhido como presidente e logo na primeira reunião, o grupo tinha uma importante pauta para ser debatida. A Comissão de Educação e Bem-Estar Social é uma das mais populares do Legislativo. Por isso, desde que assumiu como vereador, Sidney Ávila almeja o cargo de presidente. Os dois primeiros anos de mandato eu fiquei na vice-presidência da SEB, sempre numa expectativa de assumir a presidência. O que acabou acontecendo agora, então para mim é uma alegria poder me dedicar esse ano a presidir a SEB e fazer de forma democrática, participativa, esse diálogo com a comunidade de Passo Fundo para buscar o melhor. Dar o melhor encaminhamento e sempre buscando o melhor para a comunidade passando. A SEBS tem esse papel e eu, como presidente, quero fazer esse diálogo aberto, transparente, de forma correta para que Passo Fundo possa ser uma cidade cada vez melhor para viver, para se morar, para trabalhar o desenvolvimento integrado da nossa cidade. E os trabalhos na SEBS já estão em ritmo acelerado. Na primeira reunião, os parlamentares receberam representantes de grupos ecológicos. Os ambientalistas denunciaram o processo de urbanização às margens da barragem, que fica na BR-285. Nós entregamos documentos e ofícios aos órgãos responsáveis e agora, um mês atrás, nós fizemos um enfrentamento no local, fazendo o levantamento das famílias, das pessoas que estão invadindo, das pessoas que ocuparam a área, e nós conseguimos identificar gravíssimos problemas ambientais e principalmente numa área que não pode e não deve ser ocupada. Nós temos criações de animais domésticos, temos chiqueirões com mais de 30 porcos, fizemos apreensões de animais silvestres, a problemática de resíduos, de lixo foi identificado, inclusive a venda de terrenos, inclusive por imobiliárias de área pública. É uma área do município de Passo Fundo. Os integrantes da Agenda 21 e do GESP explicam que a lei proíbe a construção de residências no local. Toda a água onde que nós bebemos, seja na área central, seja nos bairros, seja para consumo humano, seja para economia, lojas, indústria, advém desse local. Então a legislação é muito clara e objetiva, porque nós temos que manter tanto a qualidade como a quantidade. Se no momento nós começarmos a fazer loteamentos ou ocupações, indústrias, ou ampliação do aeroporto, ou todo qualquer outro elemento, nós vamos prejudicar tanto a quantidade como a qualidade. Então a legislação é clara e inclusive o Comitê de Bacias já existe um enquadramento que impede todo e qualquer processo de urbanização no entorno da barragem de captação de água da Corsã.
Depois de procurar o executivo sem sucesso, os grupos ecológicos pediram aos vereadores auxílio para a retirada de 30 famílias. Temos que estar muito claro que nem todos são moradores. Muitas dessas residências foram construídas para lazer. São pessoas que vão ao final de semana fazer pescaria numa área que não pode ser feita pescaria, não pode ter barco, né? E eles estão indo no final de semana. Então, são poucos moradores. O que nós temos é um número muito grande de casas de lazer. Viemos pedindo o apoio da Câmara Municipal de Vereadores, que interceda uma reunião com o prefeito municipal, no qual nós estamos tentando, para que a presença do município seja mais efetiva. Nós já temos conhecimento de reintegração de posse, onde que o município está aguardando um efetivo maior para poder fazer a relocação naquelas famílias. Entretanto, essa morosidade que está ocorrendo, as pessoas estão entrando lá, estão construindo. Os vereadores ficaram sensibilizados com o problema. Diante disso, a SEBS fará dois encaminhamentos importantes. Um deles para a criação de uma frente parlamentar mista. Nós somos parceiros de construir uma agenda política para resolver essas questões, porque nós temos que salvar ainda o que resta na nossa natureza, que é a nossa água. Sem água, a sociedade como um todo está perdida. Então, nós temos que fazer uma ação efetiva e sair daqui, propôs-se como encaminhamento da reunião uma audiência com o prefeito municipal, porque ele é o gestor do município, é ele que tem que tomar a iniciativa de propor essas ações de desocupação dessas áreas no entorno da área de preservação, e também saiu como encaminhamento a criação de uma frente parlamentar para trabalhar especificamente a questão desses mananciais, da preservação e toda a política de preservação do meio ambiente no município de Passuna. As reuniões da Comissão de Educação e Bem-Estar Social serão realizadas nas quartas-feiras, às 8h30 da manhã, no plenarinho da Câmara Municipal. E antes de encerrar este primeiro bloco, vamos com as informações do esporte. Pelo Campeonato Gaúcho, o Grêmio venceu o Lajeadense por 2-0 e continua na liderança. Logo atrás está o Internacional com um jogo a menos. O time colorado também venceu a partida deste final de semana, 1-0 em cima do Veranópolis. E o nosso representante no gauchão segue fazendo bonito. Numa difícil disputa com o Aimoré, buscou o empate de 2-2 e está entre os 8 melhores times. Além disso, o meia central do Passo Fundo, Michel, é o artilheiro do campeonato com 10 gols. O dobro do segundo colocado, Paulo Baier, do Ipiranga. E agora nós vamos para o intervalo, mas no próximo bloco retornamos com mais informações do Parlamento Municipal. Ao ouvir a sirene de uma viatura de emergência, um caminhão de combate a incêndios, uma ambulância ou uma viatura do policiamento, dê passagem, porque alguém está esperando por atendimento. Uma vítima de um acidente de trânsito, ela está esperando para que seja conduzida a socorro especializado. Então, não obstrua o trânsito, dê passagem aos veículos de emergência. Eu sou mais um brasileiro com registro civil. Tenho os meus direitos desde o nascimento. Eu também tô nessa corrente que tem que seguir em frente. O país inteiro está com a gente. Certidão é de graça, é um direito humano. O seu filho ter orgulho de ser brasileiro. A certidão é de graça, é um direito humano. Procure na maternidade, no cartório mais próximo ou informe-se na prefeitura sobre os mutirões. Garantir os seus direitos e se registrar. Sou da família Brasil e tenho orgulho de ser brasileiro. Eu tenho certidão de nascimento, sou cidadão brasileiro. Eu tenho certidão de nascimento, sou cidadão. Certidão de nascimento, um direito humano, um dever de todo o Brasil. Secretaria de Direitos Humanos, Governo Federal.
Permanece aberto o processo seletivo para a contratação de médicos que irão atuar no pronto atendimento do Hospital Municipal. O edital é direcionado para os profissionais da área de clínica geral, com jornadas de trabalho que variam entre 10 e 40 horas semanais. As inscrições podem ser feitas até esta quarta-feira no hospital. Mais informações no site que está aparecendo no vídeo. E o início das obras do Parque e Banhado da Vergueiro foi autorizado. Nesta primeira etapa, será feita a estruturação das vias internas e no entorno, com a abertura das ruas Tomé Mendes e Senador Vergueiro. Também está programada a ciclovia, instalação de brinquedos para as crianças, trilhas e passarelas para a preservação das nascentes. O parque deverá ser cercado com horários determinados para abrir e fechar. O investimento nesta etapa da obra será de aproximadamente R$ 265 mil. E o vereador Aristeu Dallalana está pedindo que seja asfaltado um trecho a partir do CTG Tropel de Caudilhos até a comunidade de Santo Antônio do Capinzal. Confira a justificativa desta indicação que já foi encaminhada à Prefeitura. Eu não faço projeto de lei porque que não são viáveis, como essa história de asfaltar todo o interior. Não tem prefeitura que consiga asfaltar todo o interior. Eu sempre fiz pedidos e pedidos de providência a todos os prefeitos, durante todos os anos que eu estou nessa casa, que gradativamente a gente vá levando um quilômetro, dois de asfalto para cada distrito do interior. Que nós façamos um quilômetro, dois populador, façamos do Tropel de Caudilhos. Quando foi recuperado aquela brisoleta, que se gastou um monte de dinheiro e nem terminou, porque não fizeram nem banheiro, eu disse que com aquele dinheiro a gente levava o asfalto até aquela comunidade. E hoje nós estamos fazendo com que isso chegue até a comunidade de Santo Antônio do Capinzal. É a nossa luta, para que o ano que vem a gente possa levar mais esse projeto mais à frente, mais adiante. Cada ano, seja o prefeito que for, consiga asfaltar uma parcela, que não venha criar desavença entre a população dos bairros, porque é muito longo, é muito asfalto que vai, mas que cada um faça um pouco, ano a ano, que nós vamos chegar no nosso objetivo, é de ver todos os distritos asfaltados. E foram nomeados na última semana os integrantes de dois grupos especiais aqui da Câmara de Vereadores. Confira. Pela Frente Parlamentar dos Homens pelo Fim da Violência contra as Mulheres, os titulares são os vereadores Eduardo Pelicioli, Gleison Consalter, Renato Tchecker, Rudimar dos Santos e Sidney Ávila. Os suplentes são Alberi Grando, Cláudia Furlaneto, Paulo Necli, Paulo Pontual e Wilson Leu. Nosso próximo passo agora é continuar e cada vez mais focando mais em escolas, que a gente vem continuando fazendo esse trabalho, conversando com nossos jovens, conversando com os professores também das escolas municipais, estaduais e particulares da nossa cidade, expondo realmente essa preocupação, que Passo Fundo continua com esse alto índice de violência contra a mulher, e a gente tem percebido que na maioria dos locais que a gente vá para expor essa frente, a gente acaba sendo surpreendido de uma maneira negativa, porque tem um caso de um familiar ou então de um vizinho desses homens que estão agredindo e estão passando por essa situação. Então, mais uma vez, esse trabalho está tendo bons frutos, sim, o pessoal, as pessoas estão gostando desse nosso trabalho, principalmente nas escolas, e a gente quer ampliar ainda mais nesse ano de 2015. E os vereadores integrantes da Frente Parlamentar pela Reforma Política são Alberi Grando, Renato Tchecker, Rudimar dos Santos, Rui Lorenzato e Wilson Liu. Os suplentes são Eduardo Pelicioli, Isamar Oliveira, Paulo Necli, Paulo Pontual e Sidney Ávila. Elegeremos o presidente, evidentemente que já estou propondo o meu nome, né, para continuar na presidência, porque nós temos muito trabalho pela frente. Está caindo de maduro agora a necessidade de fazer uma reforma política muito grande nesse país. E nós temos que partir justamente dos municípios. Nós temos intenção de, junto com as entidades que fazem parte da frente, os vereadores que fazem parte da frente, apresentam a proposta. Nossa ideia é que a gente não aceita aquela proposta
que a Câmara de Deputados, a Câmara Federal, está propondo. Eles estão, já li a proposta do Congresso e está simplesmente mantendo aqueles privilégios que eles sempre mantiveram. Então, nós não queremos, nós queremos uma proposta muito mais avançada. E dou como primeiro exemplo, eles querem sustar, impedir a reeleição do Executivo. No entanto, eles mantêm a reeleição deles quantas vezes achar que é necessário, inclusive dentro da própria Câmara de Vereadores. E nós somos adeptos a que se reeleja uma única vez, ou quem sabe nem uma vez. Quer dizer, se elege uma vez, depois vai para casa e dá lugar para outro. Mas além da reeleição dos governantes, o vereador Alberigrando prometeu que outros temas estarão na pauta de discussões neste ano. Nós temos que rever todo o sistema eleitoral, como se elege as pessoas para exercer o cargo no legislativo, no executivo. Enfim, à frente é um trabalho muito grande. E está na moda agora, né? Por causa de todos esses problemas que aconteceram no Brasil, e a própria presidente da República está exigindo que se faça a reforma política, é a oportunidade. E nós queremos aproveitar essa oportunidade aqui em Passo Fundo. E uma última informação. As inscrições para participar da primeira Conferência Municipal do Trânsito, que acontece nos dias 26 e 27, encerram daqui a pouco. Confira a programação completa no Facebook e se inscreva pelo e-mail frenteparlamentartrânsito@gmail.com. Uma ótima noite para você e um bom início de semana.